responda o nosso quiz. Verdadeiro ou falso? A produção de sementes de soja requer que as fases de maturação e colheita ocorram em condições climáticas secas, associadas com temperaturas amenas. Quiz Irrigate! Deixe nos comentários a resposta certa. No final do mês, todos os que acertarem vão estar participando de um sorteio. Boa sorte! Se você gostou, curta este vídeo, assim postamos mais conteúdos como este. Até a próxima!